Então, pessoal, aí estamos nós fazendo mais um videozinho para vocês. Domingo de tarde, final do dia, né? Não, meia tarde agora. É quase 4 horas. Então vamos mostrar. Aí tá a Leitor que criou, né? Essa aqui é uma Moura. E ali tá os leitão. Ela criou 8 leitão. Leitão bem bonito. Eles são bem parei. Não tem grande ou pequeno assim. Eles são de um tamanho só. Bem bonito mesmo. Aí, ó. Vou dar um zoom pra ver melhor. Eu ainda não olhei se eles têm casquinha de burro. Mas depois eu vou estar olhando. Isso aqui é folha de bananeira, ó. As folhas secas, né? Eu trouxe um monte, eu tenho ali dentro bastante. Que aí amanhã é pra chover, né? Eu fui agora lá há pouco e tirei mais folha pra colocar ali. Isso aqui em cima, pessoal, isso aqui é naftalina. Eu botei ali. Aí tá a lâmpada que eu deixo a noite inteira acesa, né? E aqui eu também botei naftalina ali, ó, pessoal, nesse cordãozinho. Porque tinha uns morcegos vindo aqui. Aí eu chegava de manhã cedo, tava a leitoa. Aquela moura tava com o lombo sangrando, né? Que os morcegos pegavam. E essa vermelha era bem nos tetos dela. Os morcegos vinham e ficavam chupando sangue bem nos tetos. Aí eu peguei e me falaram, ah, bota uma naftalina pendurada. Eu peguei e pendurei aí. Dois cordãozinhos, a gente sente logo o cheiro, né? Tá ali, ó. Uma criou num dia e a outra no outro. Foi quarta e quinta, ou foi quinta e sexta? Lembra? Foi uma na quarta-feira, pessoal, e a outra na quinta-feira. Diminuí aqui, porque... Dessa vermelha aqui, os leitão são maior. Ela criou um dia depois e ela criou os leitão bem maior. Aqui eu não botei ela por cima. Eu botei uma caixinha ali, eu e o meu cunhado fizemos. Mas as leituras não deixam ela, a caixinha quieta, né? Elas começam a mexer, então se os leitão entrar, elas vão acabar machucando. Aí tinha uma caixinha no outro lado que eu tirei. Aqui tá o balde de esterco, que eu tiro ali de dentro, né? Aí eu tinha uma caixinha aqui, bem nesse canto. Eu tinha botado uma lâmpada daquelas que aquece dentro e ficou quente dentro. Aí essa leitura ali veio ali e virou a caixa, tá aqui, ó. De ponta cabeça, virou a caixa de ponta cabeça e por sorte eu cheguei aqui, daí eu vi, ela tava indo mexer na lâmpada, né, daí eu tirei fora, eu digo, não vou deixar porque ela vai fazer arte. Essa tábua aqui eu botei por cima aqui, porque aqui entrava mais aragem, né, daí eu botei por cima pra ele ficar debaixo, aí fica debaixo, daí sem caixa. E nessa daqui eu não quis botar nada, deixei assim mesmo. A tampa dessa caixa aí tá lá dentro, ó, eu nem vou tirar por enquanto, deixa ali. Aí eu só entro no chiqueiro mesmo pra tirar o esterco. Ali tem um pouquinho de esterco, vou ter que tirar. Mas eu tiro hoje noite ou amanhã. Aí tem a casinha dos coelhos aqui. Falta só eu arrumar. Ontem eu tava arrumando, mas daí a Rose queria na casa da mãe dela, não terminei. Aqui eu botei só uma telinha pra ficar mais claro, olha só. Não é porta. Mas aqui é portinha, pessoal, olha só. Aqui ficou um espacinho bem legal aqui dentro. As madeirinhas aqui eu fiz tudo com encaixe. Aqui em cima também, ó, tudo encaixadinho, bonitinho. As tranquinhas eu comprei também, material de construção, eu achei bonitinho essas tranquinhas aqui, daí eu quis comprar essa. Aqui é onde vai ficar a coelha, onde ela é para ter filhote, mas eu acho que ainda vou mudar aqui, vou fazer uma repartição ainda, eu acho. Mesmo porque eu tô fazendo portinha mais, né? Daí tem uma... São 4 portinhas que tem. Isso aqui vai ser só um vídeo da casinha do coelho. Nós temos ali... Não, como eu não terminei ainda, não vou postar ele, né? Mas daí eu vou estar mostrando um pouquinho pra vocês. Bem facinho pra fechar aqui, ó. Esfriou bastante agora. Esse pezinho aqui já morreu. Era uma florzinha que a Rose plantou. Ele morreu, mas as legumes... É leguminosa o nome desse? Como é que é? Suculenta, né? Suculenta, pessoal. Daí é suculenta, então essas acho que não vai morrer. Agora eu andou botando. Trocou a água, botou trato, passarinho. Essa florzinha aqui nós compramos um viveiro de mudas esses dias.
Vamos lá embaixo, pessoal, eu quero mostrar. Olha, o pé de manga ainda não vem, não adianta. Não vinga esse pé de manga. Já em compensação, o pé de palmito jussara, olha só onde é que tá. Lá em cima, gente, olha só, ele tá. Tá uns 4 metros, eu acho. Vamos lá, eu quero mostrar pra vocês, pessoal. Vou dar banana pro boi e ele vai comer. O nosso pezinho de pocã, que tá. Tá feio esse ano, gente, olha só. Umas pocãzinhas pequenas. Tudo enferrujadinha, olha só que horrível. Olha aí, ó. Dá nem pra tirar na funda. Tão pequeno que as baguilinhas dela. Ali tem umas também, ali, ó. Muito pequenininho, feio mesmo esse ano, né? O boi tá lá embaixo, mas vamos lá. Vou dar a banana pra ele comer lá. Ela madurou um cacho ali, daí eu tirei umas. Eu botei o cacho do lado da cerca e ele foi tentar pegar. Aí, se alguém quiser muda de ananá, tem um monte sobrando, ó. Um monte de muda. Não sei se eu vou tirar fora esse torceiro de ananá ou não. O doce ficou muito bom, né, Rosa? Vocês não escutaram ela falar. Ela falou que sim. Esse aqui é mato, né, pessoal? É um pé de fumo brabo. Eu deixei esse pé aí porque ele não vai atrapalhar. Ele dá umas frutinhas. Os passarinhos gostam muito dessa fruta. Enche de passarinho, pega de fumo brabo para comer a frutinha. Tinha um bem pertinho da janela do nosso quarto, no outro lote, né? Então ali a gente levantava de manhã, os passarinhos estavam lá comendo frutinha. Nosso pequeno milho. Ó, os passarinhos lá embaixo, pessoal, acharam o cacho de banana que eu escondi. Eu escondi um cacho de banana ali. Mas os passarinhos já acharam. Ó, tá indo lá. Expulsar eles de lá porque eu vou levar esse cacho de banana embora. Não vou deixar pra eles, não. Um monte de passarinho aí. Tá, Beto? Vou dar uma inteira pro boi pra vocês verem. Ah, essa aqui tá inteira. Será que o boi vai comer? Não, vai. Falou que já comeu? Tá. Vou jogar essas cascas, o bicho vai querer também, né? Às vezes. Passarinho diferente lá de cano lá embaixo. Olha lá. Lá em cima, alma de palha. Alma de gato que ele chama, né? Verdade, Deus. Tem dois ali, pessoal. Eles vêm um em cada vez, a Rosa já fez shorts deles. Já apoiou no canal também. Por exemplo, lá debaixo da varanda. Ó, as bananas que os passarinhos comeram, eu vou deixar pra comer, talvez eu vou deixar umas 4, 5 aqui que os passarinhos comeram. Olha aí, pessoal, como é que tá o pastinho. Eu limpei semana passada, eu arrocei tudinho. Ficou bem limpinho, bem bonitinho. Arrocei ali, lá tá a casinha que eu fiz pro boizinho se esconder no inverno. Ali por debaixo do mato eu também arrocei tudo. Não sei, tá tão escura essa imagem, Rosi. É isso aí então, pessoal. O videozinho que eu queria fazer hoje era só esse de mesmo, mais para mostrar os leitão. A Rosa já tá subindo o morro. E mandar uns abracinhos, pessoal. Mandar um abraço pro Samuel Mukumi. Mandar um abraço pro Rotas de Bike. Recanto da Amizade.
Milha Portugal. Como é que é, Milha? Milha Portugal. Um abraço meio em geral, né, pessoal? Pra todo mundo, pô. Eu em Londres, recando da amizade a Elsa. Então, um abraço pra vocês todos aí. Que continuem seguindo nosso canal. Quem não for inscrito, que se inscreva. Essa aqui é a cidade que nós moramos. Um abraço, Trombudo. Bem pequena mesmo. É isso aí, galera. E a Rose já tá subindo lá em cima, pessoal. Levando o cacho de banana que eu colhi ali. Então é isso aí, pessoal. Até a próxima.